Olá, eu sou o Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. E neste vídeo iremos começar uma nova série aqui no canal, onde falaremos um pouco mais de elementos do cenário do jogos de Dragon Age. Neste vídeo contaremos um pouco acerca da história dos flagelos. Antes de falar sobre a história, é interessante definir o que é um flagelo. Nos jogos de videogame, e originalmente em inglês, são chamados de Bright. Eles são eventos nos quais as crias das trevas. Encontram e corrompem um dos velhos deuses, que são antigas criaturas dracônicas adormecidas nas profundezas da terra, transformando-os em arquidemônios que lideram as hordas de crias das trevas para atacar a superfície do mundo de Fidas. Fidas presenciou cinco flagelos até o momento. Vamos falar um pouco sobre cada um. O primeiro flagelo: quando os magistrados do Império Tevinter abriram o um portão para a Cidade Dourada do Criador. Durante a Era Antiga, o resultado foi catastrófico. A cidade foi corrompida pelas almas impuras dos magistrados, que foram transformados nas primeiras Crias das Trevas. Elas encontraram e corromperam o Deus Antigo do Mato, o libertando e transformando no primeiro Arquidemônio. As Crias das Trevas atacaram em massa Fidas, concentrando-se em primeiro lugar, no subterrâneo, nas estradas profundas usadas pelos anões, derrubando as defesas em combates encarniçados. Quando as dominaram, passaram a usá-las para viajar para todos os pontos do continente. Pondo o Império Tevinter sob um cerco de caos. O povo de Tevinter, o povo de Tevinter, clamou para os deuses antigos remanescentes ajudá-los na batalha, mas receberam apenas o silêncio, acreditando que foram traídos. Muitos abandonaram a crença nos deuses antigos. Após 90 anos de lutas, os Guardiões Cinzentos foram fundados. Um exército formado primariamente por veteranos das batalhas contra as Crias das Trevas, dedicados a parar o flagelo a todo custo. Uma fortaleza foi construída em Weishaupt em Anderfels. Uma região não tão fácil de ser alcançada pelas Crias das Trevas. Mas estrategicamente próxima a Tevinter Lá os guardiões experimentaram pela primeira vez o ritual do ingresso Que os deram o poder de sentir as crias das tevas Os primeiros guardiões e seus grifons voaram pelo continente rapidamente Construindo fortalezas em pontos estratégicos E recrutando mais voluntários para a ordem Os guardiões juntamente com exércitos de Tevinter, Rivenn e Siriane enfrentaram as forças corrompidas de Dumat em um combate titânico conhecido como a Batalha das Planícies Silenciosas, onde Dumat foi destruído. Mas as forças das Crias das Tevas não foram totalmente derrotadas, persistindo a guerra até elas serem forçadas a retornar para o subterrâneo sem o comando do Arquidemônio. O Segundo Flagelo No início da Era Divina, o Segundo Flagelo começou em Anderfels. Com o aparecimento do deus antigo Zaziquel, que organizou as Crias das Trevas em enorme ataque à superfície, que começou na cidade de Rosberg, que foi dizimada. As Crias das Trevas emergiram ao longo das fronteiras oeste e moveram-se para o leste, varrendo as fronteiras do continente. O Império Tevinter abandonou o Underfels para cuidar de suas próprias defesas, uma traição jamais esquecida. As planícies livres e Orlé. Também foram duramente pressionadas em suas defesas. Os Guardiões Cinzentos e poderosos exércitos, sob o comando do brilhante imperador Dacon, fizeram a diferença, liderando Orlé para a vitória sobre a massiva horda de Crias das Trevas na Batalha de Cumberland. De Winter, enquanto isso, estava bastante enfraquecida pelo ataque das Crias das Trevas, que saqueou a cidade de Miranfos alguns meses depois. As tropas de Orlé marcharam para o norte. Para Weishaupt, a fortaleza dos Guardiões estava prestes a cair ante um cerco das Crias das Trevas. E com a ajuda recebida, derrotaram a ameaça e salvaram sua casa. Impressionados com Dacon, os Guardiões se converteram para Shantria. E juntos aos Orlesianos, lutaram para libertar o que restou de Underfels. O Imperador Dacon morreu idoso durante o flagelo. E Orlé expandiu as suas fronteiras em meio ao caos pelas mãos de seu herdeiro. Também a Xantria continuou aumentando sua influência em Fidas nos 50 anos em que persistiu o flagelo. A última batalha do segundo flagelo. Foi travada em Stark Raven... Com um enorme exército humano... Liderado pelos guardiões... A morte do arquidemônio Zazikel... Forçou as crias das trevas... Retornarem ao subterrâneo... O período que se seguiu... Foi conhecido como reconstrução... Foi um tempo em que o comércio... Cultura e religião floresceram... Com uma geração que apenas conheceu a vida no flagelo... Finalmente descobrindo-se livre dos seus punhos... Terceiro flagelo... Poucos anos se passaram até a chegada do próximo flagelo... Sendo que muitos acreditavam... Que o segundo flagelo seria o último. Na primeira década da Era das Torres, o deus antigo Thoth acordou. O terceiro flagelo surgiu destruindo a fronteira sul do Império Tevinter com Orlé. As Crias das Trevas surgiram em número maior que as outras vezes, espalhando-se ao norte para cobrir as cidades em Tevinter, de Manaspel e Virâncio, e ao sul, através de Orlé, a partir de Churno para Montecimar. Os Guardiões Cinzentos em ambos os países, apesar das pesadas percas nas cidades sitiadas, conseguiram expulsar as Crias das Trevas. Elas pressionaram o leste, havendo devastado as planícies livres. Inicialmente Orlé e Imperium Tévinter nada fizeram, focados em reconstruir suas próprias arruinadas terras. Mas pressionados pelos Guardiões Cinzentos, ambos os reinos foram convencidos a enviar ajuda. Para combater o assédio nas planícies. Os exércitos de Orlé, t e os Guardiões Cinzentos reuniram-se para a última batalha deste flagelo, 15 anos após seu início, destruindo o arquidemônio Thoth, trucidando as crias das Tevas em uma das mais sangrentas batalhas da história. As suas carcaças eram empilhadas em montes gigantescos e depois foram queimadas. Entretanto, os exércitos vitoriosos de Tevinter e Orlé rapidamente saquearam as planícies, ocupando territórios que haviam sido libertados das crias das trevas. Orlé ocupou a cidade-estado de Nevarra, enquanto Tevinter tomou Hunterfell. A independência destes territórios só ocorreu muitos anos mais tarde. Quarto flagelo: poucos anos após uma marcha exaltada contra o Império Tevinter, o deus antigo Andoral. Acordou trazendo um novo flagelo. As Crias das Trevas varreram Antiva, invadindo novamente as planícies livres. Em Underfels a cidade de Rosberg caiu sob cerco novamente. Orlé e o Império de Vinter foram atacados por um número muito menor de Crias das Trevas em suas fronteiras, conseguindo derrotá-los facilmente. Após o seu sucesso, Devinter recusou enviar qualquer ajuda às planícies livres ou Anderfels, enquanto Orlé enviou pequenas forças. O Guardião Cinzento, Garahel liderou Underfels e um exército de Guardiões para a cidade de Rosberg para quebrar o cerco. Depois, eles encontraram-se com Guardiões vindos de Orlé e marcharam para Starkraven. Lá, Garahel organizou uma aliança entre Reis Menores das Planícies Livres. O Exército Unido marchou sob a Flâmula dos Guardiões. Antiva, foi libertada das Crias das Trevas durante a infame batalha na cidade de Isleg, onde Garahel morreu quando golpeou fatalmente o Arquidemônio Andoral. Muitas Crias das Trevas foram abatidas durante esta batalha, e o povo veio a acreditar que elas jamais se levantariam novamente em algo tão significante quanto um flagelo. Os efeitos deste flagelo persistiram em Anderfels, mas foram largamente ignorados pelos habitantes dos outros países, exceto pelos Guardiões Cinzentos que também tiveram suas perdas mortais, já que os grifons foram extintos logo após o quarto flagelo, sendo lembrados como símbolo da autoridade dos guardiões e como decoração das armaduras de todos eles. Quinto flagelo: o jogo Dragon Age Origins ocorre durante este período. Se você nunca o jogou, apesar dos spoilers do jogo a seguir, seja avisado. Passaram muitos anos desde o último flagelo, e poucos imaginaram que o súbito aparecimento de crias das tevas em Ferelden, durante a Era do Dagão pudesse ser algo mais do que uma anomalia. Os Guardiões Cinzentos em Ferelden, poucos em número, sabiam o que estava ocorrendo. Duncan, o comandante dos Guardiões em Ferelden, correu para reforçar as filezas da Ordem, já que as crias das Trevas se acumulavam sob a agitação do deus antigo Fêmiel. As crias das Trevas demoraram para expor seu poder. Apenas o fizeram durante a batalha que devastou a cidade de Ostagar. O rei Caelan acreditou em seu conselheiro, Lógen MacTir, que abandonou o campo de batalha, deixando o rei e os guardiões presos atrás das linhas das Crias das Trevas sem suporte. Os guardiões, à exceção de uma dupla, foram obliterados ao lado do rei. As Crias das Trevas marcharam para o norte para destruir a cidade de Lóferin. Os guardiões sobreviventes partiram em jornada por Ferelden em busca de ajuda, ganhando o respeito do povo desesperado. Juntos, os exércitos de Ferelden encontraram o arquidemônio Fêmel na capital Denerim. O arquidemônio foi derrotado em uma batalha sangrenta contra os guardiões, encerrando um flagelo e ascendendo o último guardião recrutado por Duncan ao título de herói de Ferelden. Se você quiser mais informações sobre o tema, Consulte o livro básico de regras de Dragon Age RPG, além dos próprios jogos eletrônicos como Dragon Age Origins, Dragon Age 2 e Dragon Age Inquisition. Você também pode consultar o livro The World of Fidas, volume 1. Alguns desses jogos e os livros você pode adquirir através dos links na descrição do vídeo. Se você gostou desse vídeo, comenta, compartilha com os amigos, curte e se você ainda não é assinante do canal, Aproveita para assinar e clica no sino para receber as nossas notificações. Também nos sigam nas redes sociais que estão aparecendo logo abaixo. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.